Aí do caralho, a iniciativa. Sempre muito boa a iniciativa. Rapaziada, tudo aí, ó, presente. Da ZN aí. E respeitando espaço. E, pô, agradecendo o pessoal que sempre tá organizando essa parada aí. É nóis. Valeu, Sintonia. A gente vai fechar o set aí. É nóis, o seu Chaos. Vai deixar, maldita!